Fala galera, sou o Fernandes VTube na área, trazendo mais um vídeo da continuação, mostrando a bela vegetação aí no município de Monsenhor Tabosa, Ceará. Se você for novo aqui no canal Fernandes VTube, seja muito bem-vindo. Aqui tem vídeos de sertão, de natureza e às vezes também um pouquinho de vídeo de praia. Se você for novo no canal FSD Plus, já se inscreve, ativa as notificações para não perder nenhum conteúdo novo e inédito e já deixa o seu gostei e compartilhe para sua família, para os seus pais, para os seus vizinhos, para os seus amigos. Manda para geral esse vídeo e impulsiona mais ainda a divulgação e que este canal possa crescer cada vez mais e mais. Vídeo especial gravado no dia 11 de março de 2023, ao qual eu ia para Madalena fazer a produção de vídeos culturais. Se você quiser ver, tem um link do meu canal principal aqui, Fernandes VTube. Caso você queira ver, é só você acessar na descrição desse vídeo ou nos encardes aqui acima, tá bom? Dá essa oportunidade da gente crescer. Canal Fernandes VTube Plus, criado com muito amor e carinho para mostrar essas belezas do nosso sertão, do Ceará e da onde eu passar, se Deus assim, se Deus quiser e Ele há de querer. Olha, gente, vídeo especial, é a primeira vez que eu trago vídeo de viagem para vocês. Eu espero que vocês gostem, porque mesmo que seja só passando, mostrando, a gente tem essa possibilidade de a gente conhecer cada vez mais um pouco dessas belezas naturais que é o nosso sertão do Ceará. Olha, gente, prometo trazer sempre os melhores vídeos e conteúdos para vocês, para mostrar a beleza, as belezas naturais que o nosso estado tem. Monsenhor Tabosa não é diferente. Monsenhor Tabosa é banhado por a serra, por a Ladeira dos Macacos, que agora é provavelmente reconhecido como reserva florestal. E eu aproveitei esse pique dessa viagem, desse passeio a trabalho e gravei esses vídeos para vocês aqui no Fernandes VTube Plus. Vídeo gravado com muito amor e carinho para vocês. Espero esse ano, se Deus quiser, trazer sempre os melhores vídeos para vocês, mostrando nas cidades, tá bom? Vou deixar vocês com um videoclipe. Espero que todos tenham gostado desse vídeo. Sou Fernandes VTube. Valeu, tamo junto e até o nosso próximo vídeo aqui no canal Fernandes VTube Plus. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step